Essa é a missão de vocês. Desafiar até a física. Embora duas pessoas distintas que pensam, sentem de maneira diferente, mas que, renovados no amor, serão uma só carne, um só coração. E é com muita alegria que eu digo, se eu disse, eu vos declaro marido e mulher, é com muita alegria agora que eu digo, estão renovados diante de Jesus os vossos votos de serem felizes e que Deus dê a graça a vocês de verem esta família crescendo em tamanho, graça, sabedoria diante de Deus e diante dos homens.